Og med den der nedkæmper han to Siciliers kongedømme. Og dermed så kan jeg blive Ah, só você, Valéria, para ser teste. Agora o problema é seu. Eu não vou deixar de ficar. Ah, que engraçado. Mas eu disse não para ele mais vezes. Ele tampa na minha mão. Não, amor, ele dorme aqui alto. Thank you.
帮忙订的三个呗，反正不着急，等晚上回旅馆再下。
Yeah, this is the one.